pode tá. Bom, hoje... Uppercut, né? O nosso uppercut, como é que fala isso? Uppercut. Ah, então vamos lá, vamos executar o cruzado de uma forma crua. Eu não entendi o que ele falou. E aí pessoal, Scorpio na área, como vocês estão? Bom, hoje o vídeo é para aquela pessoa que quer que daqui está indo para emagrecer. A técnica de hoje que a gente vai utilizar, o nosso golpe, o nosso uppercut, tá? Ou na nossa língua brasileira, o nosso uppercut, ok? Que é o movimento que a gente vai fazer, é o soco de baixo para cima, pegando a linha do queixo. Ele é um dos melhores golpes para você que quer treinar cardio, para você que quer suar e ganhar velocidade e resistência. Bom, primeiramente, a técnica, né? Porque sem a técnica a gente não vai a lugar nenhum. Então, tentar realizar da forma mais consciente e correta possível, tá? Guarda a postura. Ele vai ter todos os movimentos de giro de quadril, ok? Que você precisa executar, tá? Na linha de boxe. Isso é muito importante. Você tem que entender que o uppercut primeiro vai, ó, entrar no ombro, tá? Primeiro o ombro. Então, quando você fizer o movimento, é muito importante você, ó, saber que o ombro vai entrar primeiro, tá? Na linha da sua base, o braço aí não deve abaixar, ok? Então você não deve fazer isso aqui, tá? Fazer essa abertura, ó, ó, pra bater. Ele tem que sair, ó, do ponto A, que é o seu rosto, a o ponto B, que é o alvo, tá? Seja o aparador, o oponente, né? Onde você vai estar executando o uppercut, ok? Então daqui, a gente vai primeiro, ó, executar a entrada do ombro, mantendo o braço aqui em 45 graus, ó. Punho sempre reto, sem curvas. Lembra que eu falei? Punho e antebraço é uma coisa só. Tá? Você repara que quando eu faço esse movimento, ó, ele tá na mesma linha. Então ele sai da linha, ó, ó, tá na minha guarda aqui, ó, perto do nariz, pau do nariz. Então quando ela sai daqui, né, a palma da mão vira pra mim, tá vendo? Porém fica inclinada pra frente. O uppercut é um movimento para frente, tá? Ou você vai pegar entrando, você vai pegar o oponente entrando, tá? Então ele não é um movimento aqui pra cima, ok? Ele vem, ó, pra frente, tá? Então por isso que o meu ombro vai entrar primeiro, tá? Limitando sempre o golpe, como cruzado, tá? Cruzado a gente limitava com a boca, o uppercut vai limitar ali mais ou menos a altura dos nossos olhos. Então quando você bater, ó, pum, chegou na altura do olho. Se você parar pra pensar que é um golpe executado basicamente na linha do queixo, tá? Você vai pensar o seguinte: ele é um golpe que ele tem que vir, ó, até o queixo, corretamente? Então, meu queixo está aqui. Se eu atingir a linha dos meus olhos, ó, eu já passei do queixo. Senão vai acabar executando isso aqui, ó. Então, uppercut de uma forma crua, ok? Então, ó. Um, volto para a guarda. Dois, volto para a guarda. Três, volto para a guarda. Quatro, volto para a guarda. Cinco, volto para a guarda. Seis, volto para a guarda. Sete, volto pra guarda, 8, volto pra guarda, 9, volto pra guarda, 10. 10 repetições, na outra base você repete a mesma coisa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Você pode utilizar pezinhos na mão para poder te dar mais resistência. Também vai servir para fortalecimento dos seus braços e ombros. Agora, para a gente poder executar o nosso cardio com o uppercut, o que muitos profissionais do boxe utilizam é o uppercut para ganho de velocidade. Então você vai trabalhar com o seu braço como se fosse uma manivelinha, ok? Então primeiramente você vai focar só na região dos braços e fazer com o braço como se ele tivesse aqui, ó, bem curtinho, um movimento bem curtinho de entrada de ombro, de quadril, ok? Na pontinha dos pés, tá? Tá? Mantendo aqui, ó, o tempo todo, ó, quadril. E você vai aumentando a velocidade disso, sempre jogando a mão, ó, pra frente, sem passar do, ó, ó, como eu falei, ó, da linha dos olhos, ok? Então, ó. Vou fazer aqui de lado pra você poder ver. E agora eu vou utilizar um pouco os pés, tá? Vou utilizar os pés também pra ter mais mobilidade. Então, ó. Posso fazer numa base na outra. Sempre o movimento, ó, em manivela. Executa isso aqui
no período ali 40 segundinhos, tá? Um round de 40 segundinhos já tá bem puxado. Você descansa ali 20 segundos e faz de novo 3 repetições de 40 segundos, ó. Vai botar seu cardio lá em cima e vai fazer você queimar caloria pra caramba. Fora que vai aumentar muito a sua velocidade. Quanto mais rápido você conseguir fazer esse movimento, melhor. A gente consegue fazer ele muito, muito rápido. E você treinando, você vai evoluir cada vez mais. Seja cada vez mais rápido, faça cada vez mais intensidade. Bom, o uppercut, por si só, já é um exercício bem puxado. E você pode colocar ele como um treino de sombra, tá? Sempre fazendo as movimentações soltas. Aqui você já não vai forçar tanto, porque a meta é você aumentar aí o tempo do round, tá? Então de 1 minuto a 1 minuto e meio, no máximo 2 minutos, 3 roundzinhos vai ficar lindo. Então, ó. E aí você, ó, dá ênfase sempre nos braços soltos. Lembra do cruzado? Lembra da navalha? Ok? Do chicote? Então, ó. Entrando, saindo, mas sempre tentando, ó, utilizar o tronco. Você também pode trabalhar a força do seu upper mostrando o golpe, datilografando o golpe, ou seja, você faz como cruzado, você vai para o lado, 1, 2, 3, e executa também do outro lado, 1, 2, 3, e faz isso numa sombra, 1, 2, 1, 2, 1, 2, ok? Bom. Para a finalização desse exercício, eu não aconselho você fazendo um movimento de hipertrofia, como flexões nesse momento, ou qualquer coisa que vá forçar demais seu braço, porque ele por si só, como eu já disse, ele é um exercício bem puxado, e ele é mais focado para aquele momento que você quer fazer um cardio, tá? Então aqui a gente não vai estar utilizando exercícios funcionais como flexões, porque você vai estar já bem puxado, já vai estar bem acelerado no teu corpo, no teu metabolismo. Então trabalhe o uppercut de forma ali isolada, como um aquecimento, como um pré-aquecimento, ou um momento em que você quer buscar ali mais queima calórica, tá? E aumento de velocidade e resistência, beleza? Se esse vídeo foi funcional para você, não esquece de compartilhar. Deixa aqui nos comentários se você está curtindo o canal, o que você gostaria de estar vendo aqui para mim estar fazendo com você, né? Que tipo de golpe, técnica, tá? Tamo junto sempre. Você...